sou a Gleice e a gente vai fazer hoje um vídeo de bolo. A gente já colocou o leite aqui, já fizemos a forma, né? Aí a gente vai colocar os ingredientes aqui. E hoje vai ser um vídeo de bagunça na cozinha. Como o leite já tá aqui, a gente já vai adicionar o óleo. Agora a gente vai colocar o ovo. Os 3 ovos. A gente já colocou, né? Os ovos. Aí agora a gente vai colocar açúcar. Aí agora a gente vai colocar o Nescau. Era pra ser um Nescau. Chocolate 50%. Mas a gente só tem Nescau assim normal, né? A gente faz. O fermento. Aí agora a gente vai fechar e a gente vai bater. Acho que é desse jeito aqui. Vou colocar 2 minutos, então vamos lá. A gente já coisou aqui. Aí a gente vai jogar aqui a nossa metade da massa aqui dentro desse trigo. Mexer, olha que massa linda. Aí a gente vai jogar aqui na nossa forma, já tá untada. Então a gente vai jogar aqui, tá bom? Já voltamos pra vocês. A nossa massa. Agora a gente vai levar pro forno. Tá pré-aquecendo, né? Aí tá em 180 graus. E a gente vai colocar tudo tá lá no forno, né? Coisando. A gente vai fazer a cobertura. A gente vai colocar o leite condensado. Já tá com manteiga aqui, tá? Vai colocar o creme de leite. Pode jogar. Creme de leite é mais fácil de colocar. Vou colocar um Nescau. Aí. De tudo depois vamos levar para o fogo. Melhor parte de fazer. A gente vai decorar. A gente tem essas bolachinhas recheadas, o chocolate e essas bolinhas azuis, bem gostosinhas. E a gente vai decorar. Vai colocar o chocolate. Colocamos o chocolate. Agora a gente vai estar colocando as bolachinhas. Ou biscoito, né? O pessoal fala, vai depender da cidade. A minha a gente fala bolacha. Agora a gente decidiu que a gente vai colocar essa fitinha rosa pra segurar as bolachinhas. Vai ficar bem bonitinho. Vai ficar bem bonitinho. Colocou as bolachinhas e os negócios. Agora a gente vai colocar isso daqui. Eu não sei se eu vou conseguir essa aqui. Sim, nosso bolinho. Ficou meio feinho, mas tudo bem, né? O importante é estar gostoso. Verdade.